Bom, eu queria... Estou me recuperando aqui dessa cirurgia pesada que eu fiz. Queria dizer a todas e a todos aí do Brasil. Chefe, tem que falar todes. Todes? É. Que todes, cara? Todes, agora tem que falar todes também. Agora tem que falar todos? Aham. Eu sou obrigado a falar todos? É, vamos gravar de novo? Gravar de novo? É, pra falar. Vou gravar. todos. Que todos? Eu não sei que é todos, pô. Vamos lá. Vai, solta, Satanás. Ai, meu Deus. Ratinho!